Acho que nessa questão da pintura tem um arbítrio. Quer dizer, uma coisa arbitrária, que é a escolha da cor, né? Você escolhe a cor. Até um certo ponto você determina. Agora, tem um momento que essa cor começa a ter uma presença de tal forma grande que é ela que determina a cor seguinte. Do contrário, você está simplesmente colorindo uma área, você não está fazendo surgir uma cor, né? Quer dizer, o problema aqui é como fazer um quadrado que tem 2,70 por 2,70 vibrar de dentro para fora, para o teu olhar, mesmo que ele tenha sido feito de fora para dentro. Jogo dela com as outras. Então eu estou tentando. Arrisquei essa aqui. Apostei nessa aqui. Acho que estou perdendo a aposta. Não é essa a cor. Vou até a final com ela. Vou até a final com ela. Vai ter que depois mudar. Ela vai ter que responder alguma coisa. Não pode ter nada gratuito na tela. Não pode ter nada gratuito. Talvez as coisas que possam ser gratuitas sejam pequenos gestos. Pequenos rastros da própria falha humana, mas não da intenção, quer dizer, da vontade da pintura, da ideia da pintura. Quer dizer, o gesto eu posso estar enganado, eu posso respingar, eu posso ter um excesso, mas na ideia básica, quer dizer, no controle geral desse espaço, eu determinei para controlar, de transformar isso numa espécie de palco, de questão. Trabalha um pouco fazer surgir esse tipo de ambiguidade, de dificuldade, a cor tentar surgir. Por que pintar em cima do preto? Boa. O preto impede que a cor apareça. Isso aqui é um espaço dividido em emoções. Emoções que se transportam em cores.
alguma coisa, talvez falte alguma coisa, mas tem que ter uma intensidade dentro disso que esteja inteira. Inteira. Nada aqui pode ser gratuito. Mesmo o respingo, mesmo a intenção de respingar, de jogar, de ser desleixado, sujo, tudo isso tem que estar calculado para que isso seja um drama para dividir com os outros.